Então, mãos à obra. Para a próxima, suponho. O calor é muito útil no meu ofício. Até torna o próprio espaço mais flexível. Usa aquelas portas mágicas de que tanto gostas. Nestas bandas estão todas interligadas. Vem. Está bem. Calor aqui, mas isto é neve? Cinza. Só cai assim quando há grandes incêndios. Todo o reino é um grande fogo. É a fonte do fogo em si, de todas as estrelas e do sol, se a lenda for verdade. Será que é verdade? É que estamos aqui e não estamos a arder. Ainda não. Bom, sabes, suponho que tenha arrefecido muito desde a aurora da criação, certo? Niflheim também não é feito de gelo hoje em dia. É a natureza das coisas. Os extremos são temperados pelo tempo. Fogos arrefecem, homens envelhecem e ganham cabelos brancos. Cabeças são decapitadas e atadas a cintos. É a vida. Está bem, Mimir. Chama-se Surtr. Deve ser um gigante de fogo. Sim, o primeiro e original. Faz uma espada flamejante. Uma arma lendária. Luta contra Thor e Odin. Mas é o passado ou o futuro? Isso pode depender da perspectiva. Então, o que encontraram por aí? Thank you.
Põe-te a andar, vá! Pai, ouço uma voz. Outro elfo? Acho que não. Vem dali de cima. A voz! Está ao virar da esquina. Ah! É uma espada gigante. Quererá saber se estamos prontos para treinar? Era bom encontrar incenso por uma vez. O cheiro a enxofre torna-se rapidamente enjoativo. Para este desafio. Mais difícil do que o anterior. Estás preparado? Estou. Drogus! Come on!
abriu outro portão. Então, ninguém vive aqui, pois não? Só um gigante de fogo se sentiria em casa aqui. E segundo a profecia, só os veremos no Ragnarok. Está ali outra espada. Isto deve ser o próximo desafio. E vêm eles. Estou pronto.
Imagina respirá-la pela garganta cortada. Não consigo. Uau! Uma queda d'água de lava. Uma queda de lava. Sim, isto não é nada aterrador, pois não? Outra espada!
Quantas espadas destas será que há? Ah, são 6. A voz diz que há 6.
pelas costas! Mãos tão suadas que mal consigo segurar o ar. Bom, tenho comichão no nariz. Encontrei a próxima espada. Falavas com o rapaz, claro. Para o muro, no lado direito! Aqui atrás.
Let's go.
apaga no lado esquerdo! Estão a arder. E a garganta arde. Bom, não seria um desafio se não fosse desafiante, certo?